Paranoá vai te mostrar agora uma história daquelas assim de arrepiar, emocionante. Se prepare. Um casal por 6 anos estava tentando fazer um filho, ter um filho, aquela coisa toda. É o sonho de um casal, a gente se une, quer ter filho, quer ir para frente, aquela coisa toda. Só que esse casal foi surpreendido com a confirmação da gravidez. Não foi só um bebezinho, não. A gestação foi de 4 meninos que nasceram prematuros. O casal está feliz da vida, mas esperando a hora de abraçar essa molecada. Essa história é linda. Põe no ar. Essa é a história de um casal que não conseguia ter filhos. Foram 6 anos de muitas tentativas, tantas que chegaram a pensar em desistir. O pai conta que só insistiu por causa de um sonho. Um dia, num encontro de um grupo de oração, Deus me mostrava ela com um bebê no colo. Então foi uma promessa de Deus para nós, né? Então eu tinha essa promessa e eu falava para ela, não vai dar certo. Mas o bebê que ele viu nos braços da mulher não veio. Não sozinho. De uma única vez eles descobriram que tinha dado certo, sim. Mas a Kátia estava grávida de 4 filhos. Nossa, foi uma surpresa muito grande, né? Porque aí a gente fez a fertilização. Então o médico explicou pra gente, podia ser 2 bebês, 1 bebê ou nenhum, né? Então teria 50% mais ou menos de chance. E aí, de repente, na terceira ultrassom que a gente foi fazer, 4 gêmeos. Essa semana, os 4 nasceram. A foto tá aí. O papai carregando nos braços o José, o João, o Luiz e o Pedro. Todos meninos, 2 pares de gêmeos. Apesar dessa alegria, pelo menos por enquanto, o André e a Kátia, que estão aqui no apartamento 413, vão ter que esperar um pouquinho para ver os 4 bebês. É que eles nasceram de 32 semanas e estão na UTI. Mas as notícias não são ruins. Na verdade, provavelmente até quinta ou sexta-feira, eles já deverão vir para cá também. Logo, logo, se tudo der certo, os 6 estarão a caminho de Imandaguari, onde o casal mora. Eles são exemplo de fé e esperança na vida. Para quem está tentando esse tempo todo, a mensagem que vocês têm a deixar é justamente essa, não desistir. Exatamente, não desistir e colocar Deus em primeiro lugar. Porque tudo na vida da gente tem que colocar Deus em primeiro lugar. Se o seu sonho for o mesmo sonho de Deus, vai dar certo.